Vou mostrar o canto aqui da peixada pra nós. Tem uma peixada, se você quiser comer uma peixada, nós vamos descendo aqui os andames, ó. Show! Galera do Facebook, galera do YouTube, você curtir, comentar, compartilhar. Olha aí, rapaz, a barracazinha aqui. A barraca está com pouca água, vocês podem ver aí, ó. Se quiser comer a sua peixada gostosa, é só comparecer aqui a barraca da Velma. Barraca da Velma. É uma Bem pertinho aqui da tradicional barraca. peixada. Quer comer sua peixadinha gostosa? Aqui. Só comparecer a barraca dela. Hein? Peixadazinha da barraca. Aí é peixe assado, Peixe frito, cozido. peixe frito, cozido, pirão. Quer Tem comer tudo. peixe de qualidade, vem aqui pra churrascaria. Se quiser um peixinho de qualidade, olha, é só comparecer aqui a barraca da Velma. Olha aí, é tradição, é 40 anos de peixada. Tá aí a dona Velma, essa aí. Olha aqui, olha. É a filmagem aqui do Facebook, propaganda comercial da peixada. Filho do meu, foi aqui também. Viu, ó? Aí aqui o nosso amigão Ivan, olha. Pode ver. Que é bem pertinho do rio aqui. Olha aqui, quiser ó. comer aqui a peixada. Muita água. Quando é amastar, se Deus quiser, aqui vai estar lotado. Comer peixe de qualidade é aqui. Olha. Preço barato, aqui na churrascaria da Tem um Velma. pirãozinho, tem um pirãozinho. Pirãozinho, Ô, a rapaz. tradição é o pirão. Viu? Olha aí, tem um pirão. A mesinha já tá tudo pronta, né? O amastar tá cheio de cliente. Tá machado cheio de... Se Deus quiser. E tamo junto. Vamos nós. Obrigadão. Olha. Aqui é o nosso amigão Ivan. Aqui é que fazia Som da churrascaria Som das Águas. Som das e aqui Águas. é a barraca da esposa do Ivan, Velma. Velma, A nossa amiga tradicional Velma. peixada aqui de 40 anos de peixada que ela faz aqui na barraquinha velha. E a gente se mudou, mas voltemos de novo aqui pra E barraquinha. lembrando a vocês, Olha, quem quiser bater uma foto também aqui no jardim dela, aqui da Velma. Olha aí o jardim. Tá aí da o Velma. jardim aí dela aí, quem quiser bater uma foto aqui com o jardim. Show. Muita flor, muita planta. Flor. E antigamente o nosso amigão Ivan fazia um luau, né? Luau, que luau, som. Que luau, som das Luau, águas. a lua cheia de Quixeré. Olha, ele Eu fazia dei uma antigamente. parada, eu fiz 8 anos de luau aqui na beira do rio. Que pena Trouxe que o final de Belchior, né? Quem lembra do Belchior, né? Isso. É. E que pena Que pena que a turma esquece as coisas, Esquece. mas eu fiz sucesso aqui na barragem com esse luau, os trancos, folhas, trouxe várias atrações grandes aqui para Mas se Deus quiser, se Deus quiser, vai voltar tudo de novo novamente. Sua barracazinha vai voltar tudo normal, se Deus quiser. Valeu, aquele abraço, tenham abraço a todo bom todos dia. vocês aí que me conhecem. E eu quero só dizer, tenha calma que o forró vai voltar. Forró da churrascaria Som das Águas, forró do povo, o pessoal dizia que era o forró do Ivan. Eu não digo que é o forró do Ivan, é o forró do povo. Forró do povo. O povo do Quixeré e todo o canto vinha brincar aqui esse pedaço, começava às 2 da tarde, terminava às 6 da noite, calmo, não tinha briga, não tinha nenhum problema. E estamos aqui, pessoal, e um abraço para todos vocês. Tenham todo bom dia, curte, comenta e compartilha. Show, valeu, Ivan. Valeu, obrigadão.